Todos os lucros são destinados à caridade. Entrevista com Deus. Deus age de maneiras misteriosas. Hino Cristão 1773. Agora vem o mistério. Últimas palavras. Henry Ward Beecher, 1887. Quando ouço as pessoas dizendo, perdi a fé, imagino elas, desistindo, não conseguindo mais procurar. Não foi assim comigo. Até pensei, sendo egoísta, que testemunhar uma guerra ia me aproximar de Deus. Mas quanto mais eu orava, mais vazias minhas orações eram. Eram sussurros num vazio. Eu estava procurando um sinal. Qualquer sinal. Mas estava quieto. Tô. Ainda tô aqui. Tô ouvindo. Como posso ajudar? E o departamento dos veteranos? Eles têm gente que... Não, eu entendo. Não, obrigado por dizer isso, mas eu não sou... Matt, eu não sou... qualificado. Tem alguém no trabalho? Quer dizer, deve ter vários veteranos na NSA, né? Não, entendi. Aparências importam. Claro, qualquer coisa me liga. Oi, desculpa. Me dá um minuto, desculpa. Espera. Tá bom. Tá bom. Deixa eu perguntar por aí, eu vou achar alguém bom. Eu vou. Eu te ligo assim que... Mas eu vou pro escritório logo depois e acho alguém pra você. Tá bom? Já prometo. Olha, Matt. Oh, qual é, cara? Vamos lá. Eu tava lá, eu entendo. Vou conseguir ajuda pra você, tá bom? Eu te ligo amanhã. Se tiver um tempo, dá uma lida nos Salmos. Eles sempre me ajudam. Também te amo, cara. Tchau. Desculpa. Era você que queria conversar. Sarah, ele tava chorando. Desculpa. Sabe, eu gosto do Matt. Ele... Ele tá bem? Eu não sei. A coisa foi bem ruim lá. É assim, foi ruim pra você também. É, mas eu só fui lá pra escrever, não pra lutar. É bem diferente. Olha, eu preciso ir trabalhar. É, eu tenho uma entrevista. É, eu ouvi. Olha, eu quero que isso, nós, dê certo. Me diz o que fazer. Quantas vezes quer que eu peça desculpa? Para de se desculpar. Só me diz o número, eu peço. Coisas acontecem. Quantas vezes eu tenho que passar por isso? Acontecem, mas eu tô aqui agora, voltei. Mas tem sido pior desde que você voltou, Paul. Eu não posso viver assim. Eu posso mudar, eu posso ser melhor. Eu quero ser melhor. Não dá pra resolver isso. Isso? Paul, quando a confiança no casamento foi quebrada, como se resolve? Você quer jogar tudo fora por causa de um erro. Foi culpa minha. Eu me isolo muito às vezes, eu...
Olha, a gente pode pelo menos falar com alguém, qualquer um. Olha, olha, a gente pode conversar hoje à noite, por favor. Vamos... Não sei se volto. Eu preciso pensar. Você vai se atrasar para a entrevista e eu preciso ir para o trabalho. Bom dia. Bom dia. Vocês são como um relógio. Mais tarde. Bom dia. Desculpa o atraso. Eu tive que... Desculpa o atraso. Ah, foram só 5 minutos. Ainda nos restam 25, como combinamos. Ah, claro, 30 minutos hoje, amanhã e sexta-feira. Todo mundo tá... Ocupado? Isso aí, todo mundo tá ocupado. Você está bem? Ah, tô. Desculpa, eu tô ótimo. Desculpa, Paul Asher, do Herald. Ah, eu sei quem você é. Conheço o seu trabalho, sou um fã. Obrigado. Escuta, se importa? Então, algumas regras. Eu tô gravando essa conversa, para ser mais preciso. Vamos ter 3 sessões hoje, amanhã e sexta-feira. Quando eu terminar, eu te mostro o que escrevi, mas mantenho o controle editorial. Concorda? Concordo. E espero coisas ótimas. Tá, mas não se anima demais. Eu cubro religião para um jornal não cristão e o que eu escrevo às vezes acaba na seção de estilo de vida. Ah, você está sendo modesto. O horóscopo fica num lugar mais nobre. A matéria que você fez sobre o Afeganistão foi impressionante. Você leu aquilo? Cada palavra. Cristãos em combate? Deve ter sido um trabalho duro para você e para sua família. Mais duro para outros. Eu só estava lá para escrever. Mas conheci pessoas incríveis. Adoraria ouvir mais sobre as experiências pessoais que teve lá. Tá. Talvez uma outra hora. Ah, tá bom. Então, se não vamos jogar xadrez, vamos falar de você. Você joga? Eu? Não. Nunca? Quando eu era criança. Enfim. Ah, mas não joga mais? O meu pai me trazia aqui. Eu costumava jogar na época. Enfim. Vamos lá? Uhum. Tá, hoje é 1º de junho. Por favor, diga o seu nome e soletre.
Eu sou Deus. D-E-U-S. Tá bom. Ótimo. É, vamos começar. Obrigado por concordar com essa entrevista. Bom, você concordou, mas de nada. Ah, posso tirar uma foto sua? Claro. Então não tem problema você aparecer numa foto. Bom, sou uma divindade, não um vampiro. Eu tenho que dizer, você parece bem humano para mim. E quer saber? Você parece divino para mim. Entendi. Gênesis, a sua imagem. Essa foi engraçada. Obrigado. Então, por que concordou em dar essa entrevista? Eu falo com meus filhos todo o tempo. Sei. Então eu sou um dos seus filhos. É claro. Tá bom. Tem um nome para pessoas com quem você fala desse jeito. Sortudas? Eu quis dizer profetas. Ah, claro, sim. Mas é assim que eles são chamados depois que eu falo com eles. E antes disso, muitos deles não ficaram felizes em me ver quando apareci. Pelo menos não no começo. Claro. Um arbusto queimando, uma coluna em fogo, coisas bem dramáticas. Aposto que ficaram apavorados. Ah, eles ficaram, ficaram. Mas eu tive a atenção deles. Sem arbustos em chamas hoje? Você gostaria disso? É isso que você quer? Tá bom. O que exatamente gostaria de ver pegando fogo? Algo nesse parque, talvez? Que tal aquela coluna? Ou talvez aquela árvore, hein? Não, claro que não. Bom, não é necessário. Nós já estamos aqui e conversando. Então, voltando à minha pergunta, é por isso que está aqui? Sou um profeta? Você é um profeta? Bom, nós estamos conversando, certo? E isso já é um começo. Claro. Depois voltamos para essa. Tá bom, então você é Deus. Deus mesmo. Aquele que criou tudo, céu e terra em 6 dias. Ah, sim, e depois eu descansei. Então, bom trabalho. Ah, obrigado. Eu tentei. Mas era isso mesmo que queria saber? Só algumas informações biográficas sobre o meu trabalho? Tenho certeza de que poderia ler sobre isso em algum livro. Bom, claro, mas os meus leitores esperam que meu trabalho tenha checagem de fatos. Fatos, sim. Uhum. É sempre os fatos, tá bom. Certo. Por favor, continue. Qual a sua idade? O tempo é diferente para mim do que é para você, isto é, eu existo fora do tempo. Afinal, eu criei o tempo. Claro. De onde você vem? Pô, essa entrevista seria mais produtiva se não perdêssemos tempo com perguntas para as quais você já sabe as respostas. Tá bom. Continuando. Bom, não estou sendo difícil, só acho que você, de todas as pessoas, devia saber por que minhas respostas seriam confusas. Quero dizer, se a natureza de Deus fosse óbvia, olhe para o mundo à sua volta e você verá que não é. Então lutamos aqui na Terra para te conhecer, mas presumo que você saiba todas as perguntas e as respostas. É claro. Isso deixa você incomodado? Você também sabe a resposta para essa pergunta, não sabe? Sim, mas uma perspectiva divina não é necessária. Tem que ver isso do meu ponto de vista. Esse não é um processo fácil. Não, eu entendo. Saber todas as perguntas e respostas deve fazer a conversa com um humano ser difícil. Bom, ninguém gosta de um sabe-tudo. É. Você disse... Você de todas as pessoas... Agora há pouco você disse... Você de todas as pessoas devia saber por que minhas respostas seriam confusas. O que quer dizer? Por que eu de todas as pessoas? Você tem formação em estudos religiosos e formação em jornalismo pela Universidade de Loyola, onde se formou como um dos melhores da classe. Começou a trabalhar no Herald no departamento online, assim que saiu da faculdade, onde escreveu sobre assuntos de fé e teologia. Então você decorou a minha biografia. Uhum, e também sei sobre seu casamento. Como é que é? Eu sei sobre seu casamento. Oh. Você quase me pegou agora. É, foi mesmo, não foi? Tava me esperando pedir. Pedir o quê? Uma prova. Ah. Prova de que você é quem tá dizendo ser. É, prova.
Bom, me diga, Paul, quando você ora, você pede uma prova de que Deus esteja escutando? Não, é claro que não. Então, é seu dia de sorte. Por quê? Estou aqui respondendo suas perguntas. Eu espero estar cooperando. Tá, sim. Então, o que eu digo para as pessoas que dizem que você não existe? Diga que eu entendo. Mas o mundo que elas veem é assim mesmo. Às vezes, é exatamente o que parece. Boa resposta. Que bom. Fico feliz. Você é um bom entrevistador, Paul. Obrigado. Estabeleceu confiança, estabeleceu empatia. Não é nem um pouco condescendente e quer a verdade acima de tudo. É. Na verdade, seria legal. Bom, é a minha especialidade. Tá bom, rodada relâmpago. E fora de ordem. Rodada relâmpago, engraçado. Qual é o sentido da vida? Viver, lutar, servir a Deus e fazer perguntas do tipo qual é o sentido da vida. A Torá e o Novo Testamento são a palavra de Deus? É claro, mas como entendidas pelo homem e também traduzidas pelo homem. Quer dizer que tem uma brecha aí? Não. Bom, cada um tem a sua própria jornada, mas só há um caminho. Já houve algum tempo em que Deus não existia? Posso dar a resposta que dei a Moisés. Tá bom. Eu sou o que sou. Claro. Já devia saber disso. Sim. E é tão verdade hoje quanto foi naquela época. Existe um céu? Sim, mas tente não pensar nele só como um lugar. Então, Satã também é real? Sim, mas francamente superestimado. Superestimado? Engraçado dizer isso. Por quê? Ele só tem poder na medida em que você dá a ele. O que acontece depois que morremos? Vocês se reúnem com a eternidade. Então a minha alma é imortal? Bom, não seria uma alma se não fosse imortal. Um ateu pode ser uma pessoa ética? Claro, claro. E você pode construir uma casa sem fundação, mas é melhor esperar que a Terra nunca se mova. Deus é amor? Ele não se gaba, mas sim, com certeza. Quanto é 2.427 vezes 648? 1.572.696. É sério? Desculpa, desculpa, desculpa. Não, está tudo bem. Deus perdoa, mas isso é interessante. O quê? Tem muitas perguntas boas, mas você não me fez a pergunta que mais costumam fazer para mim. Não? Qual? Bom, adivinhe. Por que coisas ruins acontecem com pessoas boas? É essa mesma. Não está na minha lista. E, sinceramente, eu não gosto muito dessa pergunta. Não? Por que não? Porque não é uma pergunta, né? É uma reclamação. O que eles querem perguntar é por que coisas ruins acontecem comigo. E quem pergunta, geralmente, acha que é uma pessoa boa. E isso parece arrogância para mim. Mas olha, Paul. Coisas ruins acontecem com algumas pessoas muito boas. É uma grande questão. É. Eu sei. Eu responderei, se você quiser. Não. Vamos continuar. Tudo bem. Livre-arbítrio existe? E como reconciliar isso com a vontade de Deus? Finalmente. Finalmente? Como assim? É um advérbio, quer dizer, até que enfim. Tá. Você entendeu. Não, finalmente está perguntando coisas com que se importa. Todas as perguntas importam. Talvez, mas você se importa com algumas das respostas mais do que outras. Olha, isso aqui não é sobre mim. Sério? Livre-arbítrio existe? Eu forcei a vir a esse encontro? Eu saberia se tivesse? Isso me lembra uma antiga piada. Um estudante vai ao rabino e diz: Rabino, por que o senhor e os outros rabinos sempre respondem minhas perguntas com outra pergunta? E o rabino responde: Então, como deveria responder? Tá bom. Você não riu da piada de Deus. O que isso diz do livre-arbítrio?
É claro que existe, Paul. E todo mundo sabe que é verdade. Toda a fundação da lei humana depende da existência do livre-arbítrio. Tente ir diante do juiz quando for acusado de um crime. E coloque a culpa de suas ações na vontade de Deus. Veja se dá certo. Agora, significa que cada ato humano seja por livre-arbítrio? Claro que não. Não mais do que usar o livre-arbítrio para fazer crescer uma perna amputada. Então, coisas acontecem e Deus diz, aí, cara, não olha para mim. Não, não. Você tem que entender que a minha vontade e o livre-arbítrio humano não são contraditórios, porque eles não são duas versões da mesma coisa, mas eles se encaixam perfeitamente. Eu criei dessa forma. É, mas se eu não posso dizer onde um começa e o outro acaba, vê o problema? Sim, acho que sim. Mesmo? É, o problema é que não confia no plano de Deus ou o problema é que não confia em si mesmo? Ah, ótimo. Então, se Deus tem um plano, tá garantido, não tá? Eu devia ter ficado na cama, porque, pelo que sei, é parte do plano dele. Não é o que estou dizendo e você sabe. Tá bom, olha aqui, xadrez, certo? Peças interagem, há regras. Tem uma troca. Mas duas peças não podem ocupar o mesmo espaço ao mesmo tempo. É como você e eu. Pessoas fazem escolhas. E essas escolhas têm consequências. E se minha vontade fosse parte de cada decisão humana, como as coisas seriam? Ficaria paralisado toda manhã, decidindo entre escovar os dentes verticalmente ou horizontalmente? Então tentar descobrir a vontade de Deus é o quê? Perda de tempo? Não, de jeito nenhum. Paul, só estou lhe dizendo o que você já sabe. Deve fazer suas próprias escolhas. E deve viver através dessas escolhas, não importando como chegou até elas. Diga, quando foi para o Afeganistão, que aspectos da minha vontade você considerou? Ou só pensou que tudo foi vontade minha? E aí, ei, qualquer coisa servia? Acho que foi um pouco mais complicado que isso. Você viajou 11 mil quilômetros para uma zona de guerra, pô. A guerra muda as pessoas. Você devia saber que uma viagem dessas teria consequências para você e para sua família? Ou você pensou que você seria diferente? Acho que eu esperava que Deus cuidasse de mim. Esperava? Orei. Orei pela minha segurança. Orei para Deus cuidar dos soldados que eu conheci e os trazer para casa. Orei para minha mulher ficar bem enquanto eu tava fora. Orei para não fazer nada idiota. Orei muito. Suas orações foram atendidas? Não sei. Algumas sim, a maioria não. Você quer falar sobre isso? Você atende reclamações? Soube que precisavam de mim, então eu vim. Então, acho que eu vim fazer uma entrevista, mas isso aqui, na verdade, é uma intervenção. É, mas não do jeito que pensa que seja. Como sabe o que eu penso? Vamos guardar essa para amanhã. Essa é uma entrevista estranha. É. Tá bom, vamos dizer que isso seja uma conversa. Acha melhor? Desculpa, mas não me pagam para isso. Ah, e é por isso que está aqui. Dinheiro. Por que estamos aqui? Soube que precisavam de mim, então vim. Um obrigado seria o bastante. Por que eu mereço a sua atenção especial? Não merece? Então tá aqui para me salvar. Você precisa ser salvo? Não precisamos? Sim. Mas vamos fazer algo um pouco diferente desta vez. É? Eu vou te ajudar. Você vai me ajudar. Eu não entendo. Eu sei. Eu sei. Mas entenderá. E então? O tempo acabou. Tá bom. Nos vemos amanhã? Claro, mesma hora e lugar. Bom, depois combinamos. Sério, o que está acontecendo? Vamos falar amanhã.
sucesso. Oi, Paul Asher. Oi, sou eu. Ah, oh, oi. O que aconteceu hoje de manhã? Ela foi embora? Eu não sei. Eu não sei. Ah. Ai, você parece um pouco... Desculpa, eu tive um... Eu acabei de chegar no trabalho, eu tive uma manhã estranha, esquisita. A gente se vê mais tarde? Paul, tá aí? Oi, eu posso te ligar depois? Pode. Vai ligar mesmo? É, eu ligo, tá bom. É, Paul? Tá bom, obrigado. A gente se fala, tá bom? Tchau. Tchau. Oi, Gary. É, oi. O que tá fazendo aqui? É, eu sei. Desculpa. Ainda assim, tá aqui. Sabe, férias pagas quer dizer que a gente te paga, entendeu? Isso. O RH me explicou. Quanto tempo de folga você tirou desde que voltou? Acho que a resposta aqui é nenhum. Paul. Então, você sabe que não é vergonha nenhuma dar um tempo, né? É, valeu. É, mas eu precisava... Viu minha mensagem? Tentando mudar de assunto? É. Deu certo? É, recebi. Tá tudo bem? É, tudo bem. Foi uma manhã maluca. Eu tô trabalhando numa coisa aqui. É só isso mesmo? Ah, é. Eu tô bem. Obrigado. Uhum. E a Sarah? Família? Ela tá bem? Tá bem. Eu mando um oi. Oi, Gary. Com licença. Fala que eu mandei um abraço. Você pode assinar aqui? Posso. E aqui também. Uhum. Pode mandar. Obrigada. De nada. Então, do que precisa? Como assim? É. Ah. Oh. Sua mensagem. Da manhã. É. Eu tenho um amigo que precisa de ajuda. Uhum. Um amigo, é sério? Não sou eu. É um cara que eu conheci na viagem. Ele tá com problema desde que voltou. Estresse pós-traumático? Acho que sim. Tá. Acho que ele vai ficar bem? Eu espero que sim. Eu acho que às vezes é difícil ver qual é o plano de Deus no meio da guerra, entende? Uhum. E o que eu posso fazer? Ele tem que falar com alguém imediatamente, ajuda profissional. Eu disse pra ele que ia perguntar. Ele é um cara legal, um herói de guerra. Conhece alguém? E o departamento de veteranos? Bom... É pra isso que ele serve. Ele tem um trabalho sigiloso agora, então... Podia ser um problema se as pessoas pensassem... Tá bom. É. Bom... Eu conheço uma pessoa no centro interreligioso. Ela é muito boa. Eu mesmo procurei quando a Anne me deixou. Quando foi isso? No ano passado. Eu não sabia, eu sinto muito. Pois é, eu não saí contando e você estava fora a maior parte do tempo. Você nunca disse nada. Você estava bem. Parecia estar bem. É, esse é o problema. Às vezes não tem sinais quando alguém tem um problema. Então, é muito bom que esse seu amigo é o... Matt. Matt. Esteja procurando a sua ajuda. É. Vou perguntar e te passo o nome dela. Tá bom. Obrigado. Sabe que pode contar comigo.
Sei. Não sabe? Eu sei. Certo. Qual é o trabalho? Ah, você não vai acreditar nisso. Eu tô fazendo uma entrevista. Tá certo. Com quem? Com Deus. Entendi. É. Eu adorei. É uma ótima ideia. Gostou? Porque eu tava começando a ficar na dúvida. Não. Pro seu blog? Ou talvez pudesse ser uma coisa maior? Eu não sei. Como assim maior? Edição impressa, quarta coluna, interesse geral, toda quinta. Aí. É isso aí. Primeira página. Você tá brincando. Já é hora de Deus sair na primeira página, discorda? Não, é claro que não. Que bom. Mas o que o pessoal aqui vai pensar? Não acha que vai causar um mal-estar por aqui? Não mesmo. Acho que eles já não gostam de você. Tá bom. Obrigado. Quantas palavras? Eu não faço ideia. Tá bom. Isso vai ser bom. Isso é ótimo. Olha só, por enquanto, vamos manter isso entre nós. Tá, tranquilo. Eu vou trabalhar nisso. Tá bom. Entrevista com Deus. Isso é bom. Isso é muito legal. Essa conversa. Eu acho que a gente pode resolver isso. Por favor, me liga de volta. Tá, tchau. Sara? Voltando à minha pergunta, é por isso que tá aqui? Eu sou um profeta? Mas, Paul,
coisas ruins acontecem com algumas pessoas muito boas. Eu só acho que você, de todas as pessoas, devia saber por que minhas respostas seriam: não confia no plano de Deus ou não confia em si mesmo. Eu sou Deus, D-E-U-S. Isso me lembra uma antiga piada. Sério, o que está acontecendo? O que exatamente gostaria de ver pegando fogo? Eu sou profeta, isso não é sobre mim. É mesmo? As pessoas fazem escolhas. Por que estamos aqui? Escolhas têm consequências. Então está aqui para me salvar. E se minha vontade fosse parte de cada decisão humana, como as coisas seriam? Quando fui para o Afeganistão, que aspectos da minha vontade, você, de todas as pessoas, devia saber por que minhas respostas... Então, se Deus também tem um plano, sei sobre seu casamento. Tá? Como é que é? Também sei sobre seu casamento. Vamos conversar hoje à noite. Eu não sei, senhor. Quando a confiança no casamento foi quebrada, como se resolve? Vai pra entrevista. Para de se desculpar. Sara? Oi? Quem tá aí? Oi? Responde! Quem tá aí? Bom dia. Bom dia. A Sara vai ficar em casa hoje? Vai. Não tá se sentindo bem? Acho que não. Equinácia. Pra mim funciona. Eu digo pra ela. Trabalha aqui? Por que pergunta? Minha mãe trabalhou aqui. Há muito tempo. A gente pode ficar aqui? Venha. Pode vir. Não parece muito bem hoje, Paul. Está tudo bem? Eu estou bem. O que aconteceu com sua mão? A gente devia começar. Ou podemos deixar hoje e terminar amanhã, se achar melhor. Não, tudo bem. Eu estou aqui, você está aqui. Vamos só pegar de onde paramos e...
fazer uma boa entrevista. Uhum. Na verdade, você também não parecia muito bem ontem. Eu estou preocupado. Sobre ontem, saímos do rumo. Eu tentei ser profissional, mas saímos do rumo. Eu peço desculpas. Não precisa se desculpar. Você foi incrivelmente profissional. E eu disse isso. Obrigado, mas de algum jeito eu me tornei parte da entrevista e isso não devia acontecer. Então, vamos voltar para você e fazer uma boa entrevista. Vamos lá? Tá, gravando. 2 de junho, Paul Asher, entrevista com Deus. Então, acho que falamos de todas as perguntas básicas ontem. Onde paramos? Você me perguntou por que eu estava aqui. Isso, desculpa. Então, por que está aqui? Por que a entrevista? Queria falar com você sobre salvação, Paul. Ótimo, bom tópico. Estamos progredindo. Salvação. O que quer dizer com isso? O que acha que quero dizer com isso? Paul, não estou tentando ser difícil, mas devíamos estabelecer o que acha que é antes de discutirmos, não é? Salvação quer dizer coisas diferentes para cada pessoa. Isso mesmo, é muito pessoal. Bom, é a coisa mais pessoal. E no final, e quero dizer literalmente no final, não há nada mais pessoal do que salvação. Só você e sua alma. É impossível ser mais íntimo. Não posso negar. Então, quando pergunto o que você acha que é só para poder responder as suas perguntas direito. É por isso que estamos aqui. Você pergunta, eu respondo. Tudo bem. Tudo bem, salvação quer dizer coisas diferentes para cada pessoa. Uhum. Mas eu sou cristão, então respondo dessa perspectiva. Salvação é retornar para um estado de perfeição com o Todo-Poderoso e absolvição do pecado para sempre. Excelente. É uma ótima definição. É, você chegou ao centro da questão. Obrigado. Mas você não falou de milhares de anos de divergências sobre como chegar lá. Bom, tô com Jesus, então tô garantido. Obrigado. Oh, você tem certeza disso? O que isso quer dizer? Nada, eu só estou perguntando. Como eu disse, essa entrevista é sobre você. Eu respondi a sua pergunta, então... Salvação. Salvação, tá bom. Então, como... só como hipótese, vamos fingir que sou um fabricante e você é um cliente. E você me diz como avaliaria o produto. A salvação como um produto. Só pode estar brincando. Não, não estou brincando. Só finja que é uma pesquisa de mercado. Já deve ter feito isso muitas vezes. É só outra pesquisa online. É, como você avalia o produto? Tá bom, vamos descobrir. Tá, por um lado, é o melhor produto de todos. Redenção dos pecados, reunificação com Deus para sempre, depois de uma vida na Terra, uau! Quem não ia querer isso? Se isso não se vende sozinho, nada vai se vender. Fico feliz que tenha aprovado. Mas por outro lado? Por outro lado, o quê? Por outro lado, é o único produto que eu conheço onde o uso certo envolve devolução para fabricante. E só tem um jeito disso acontecer. Todos querem ir para o céu. Só que ninguém quer morrer. Essa pequena complicação é minimizada pelo fato que todo mundo vai morrer. Então, a questão principal do produto é quando e não o quê. Ah, eu sabia que você seria bom nisso. É, eu devia ter me formado em marketing. Então, continuando... Mas o que mais? Sério? Tem um aspecto que você esqueceu. O que eu mencionei em primeiro lugar. O como. Ou podemos chamar de instruções, só para continuar na nossa metáfora. Tá bom, mas sério, depois disso a gente tem que continuar. Uhum. Tá bom. Tá bom. As instruções. Elas são bem divulgadas, então isso é bom. A Bíblia é um líder de vendas, ano após ano. Mas... Mas? Eu acho as instruções confusas. Bom, ninguém disse que saber a minha vontade seria fácil. Tá, mas saber a vontade de Deus não é bem o problema, é? São muitas regras, não são? Sim, são mesmo. Consigo lembrar de 10 sem precisar pensar muito. Tá, mas é o Antigo Testamento, a Torá, o Novo Testamento é diferente. Deus nos deu seu Filho, isso foi uma grande mudança. Sim, de fato foi. Jesus foi muito claro, João 14:6, eu sou o caminho. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Parece muito claro para mim. Mas não pode estar certo. Não. Porque todos são pecadores. Sim.
Se estamos salvos pela fé e somente pela fé, por que alguém seguiria as outras regras? Mas fé é tudo o que é preciso? Você é um assassino? E daí? Mentiroso? Sem problema. Infiel? Ei, todo mundo comete erros. Então qual é o problema? O problema é... O problema é? Qual é o problema, Paul? Desculpa, isso de novo. Eu não sou a história. A gente concordou. Cheque as gravações. Eu nunca concordei com isso. O que você quer? É sério, do que isso se trata? Parece que você quer alguma coisa de mim e eu não tenho ideia do que seja. Agora vê porque a Moita em Chamas funcionou tão bem. Eu falo, as pessoas ouvem. Eu concordei em me encontrar com você porque era intrigante. Uma ideia para uma entrevista. E acho que te dei o benefício da dúvida, mas tá claro pra mim agora que você tinha outras intenções pra isso. Isso! O que quer que isso seja? Sério, me dá alguma coisa. O que você quer de mim? Minha habilidade em matemática não te impressionou? Foi impressionante, mas tem pessoas que fazem esse tipo de coisa. Cientistas, eu acho. Tá bom, tá bom. Eu vou te dar uma coisa. Mas você pode não gostar. Ah, finalmente. Tá, fala pra mim. Tá bom. Sem ofensa, mas... acho que tem uma ideia errada sobre a natureza da fé. Eu não acho que seja verdade, eu te disse, eu sempre tive fé. Aí está. Viu? Eu sempre tive fé. Vê o que eu quero dizer? Não, não mesmo. O que está dizendo? Tá, voltaremos a isso. Bom, você já pensou em como o mundo é sob a minha perspectiva? Da perspectiva de Deus? Uhum. Sinceramente, não. Como é que eu faria isso? Como isso seria possível? Bom, tem razão. Mas tente imaginar saber cada ação humana, cada pensamento, aspiração, depravação, mas também saber de todo o isolamento e da dor e do vazio da vida. Agora, multiplique isso por cada alma humana que já existiu. Eu não ia querer esse trabalho. Por que não? Porque seria insuportável. Uhum. O mundo está cheio de coisas terríveis. Eu trabalho para um jornal, eu vejo isso todo dia. Coisas horríveis. Coisas que acabam acontecendo com pessoas boas. Pessoas com dignidade que só querem saber por que isso aconteceu com elas. O que eu ia dizer para elas? Confie em mim? Eu tenho um plano? Não, obrigado. Toda essa tristeza no mundo partiria o meu coração. Uhum. Mas diga, por que você se importaria? Espera, como assim? Por quê? Por que partiria seu coração? Porque eu me importo. Eu tenho compaixão pelos seres humanos. E de onde é que vem essa moralidade? Eu sei que a resposta que está procurando é Deus, mas sério, eu não tenho ideia. Livre-arbítrio, talvez, Paul? O livre-arbítrio existe. E não seria muito ético se eu o forçasse a ter, Paul. Tá, bom saber. Depende de mim. Então, quando vamos chegar na parte que eu não vou gostar? Paul, você acha que fé é o bastante? Quero dizer, não é. Mas se você acha, começaria a ser uma pessoa imoral? Como saber que eu não sou uma pessoa Porque imoral? Porque acabou de me dizer. Você disse que tem compaixão e acredita em você. Então, o que poderia fazer que estaria além de meus poderes de perdoar? Paul, acabei de fazer uma pergunta muito importante. Eu não quero falar sobre isso. Vamos mudar de assunto, por favor? Por quê? Porque isso é pessoal. Mas você não tem segredos pra mim. Sim, eu tenho. Não, não tem. Sim, eu tenho. E a minha vida não é o assunto dessa conversa. Na verdade é, Paul. Não sei de quantas maneiras posso dizer isso, mas precisa começar a me ouvir. Tá bom. Já fizemos bastante por hoje. Não, está bem. Pode me perguntar o que quiser. É o que eu tenho feito, mas eu não tenho conseguido nada.
Eu tenho sido mais do que respeitoso em relação ao que você disse, mas eu continuo fazendo perguntas e você me dá respostas evasivas. Tem feito perguntas muito boas. Estou tentando responder da melhor forma. Melhor pra quem? Pra você, é claro. Bom, se é isso que pensa, então sim, chegamos na parte que eu não gostei. Bom, pode ficar muito pior do que isso. Eu não vejo muito como. Que tal falarmos sobre seu casamento? Não! Não, eu não quero. E é descabido você mencionar isso na conversa. A minha vida pessoal tá fora da conversa. Isso também vale pro meu casamento. Você tem certeza disso? Você tá... Alguém mandou você fazer isso? Isso é... Pô, você está sendo paranoico. Só estou aqui para ajudar. Obrigado, mas eu posso cuidar da minha vida. Ah, pode mesmo? Eu posso sim! Por que tá fazendo isso? É isso que faz com as pessoas? É isso que faz? Sai por aí falando besteira? Por que eu tô aqui? Ah, me fazem essa pergunta muitas vezes. Tô dizendo aqui, nesse teatro. Por que eu tô aqui? Porque eu gostaria de ajudar se você deixar. Obrigado, eu cuido disso sozinho. Tá tudo sob controle. Ah, tudo bem. Então está bem. É muito bom ouvir isso porque o seu tempo já está acabando. Ah, eu tenho mais 5 minutos, mas fico feliz em dar pro próximo profeta. Não, Paul, eu quero dizer que o seu tempo já acabou. O que tá dizendo? Só isso. Meu tempo já acabou. Ah, enigmático. O que isso quer dizer? Tá dizendo? Sim. Tá dizendo... Sim. Eu sinto muito. É uma piada. Não. Não é piada, Paul. Eu sinto muito. Por que você me diria isso? Porque você mesmo disse, Paul. Morrer trata-se do quando. Porque o quando não pode ser agora. Essa entrevista acabou. Bom, ainda temos amanhã. Não vai ter amanhã. E eu avisarei onde, caso você mude de ideia. Eu tenho certeza que não. Eu nem sei por que eu concordei com isso. Você orou, Paul. Você pediu ajuda. É por isso que estou aqui. Achei que uma entrevista seria o ideal para um jornalista ficar à vontade. Bom, meus parabéns. Você conseguiu entender tudo errado. Eu não tô nem um pouco à vontade com isso. A salvação é real, Paul. E ainda pode acontecer para você, mas precisa entender uma coisa muito importante. A fé não é uma coisa que você pode só ter, não no sentido convencional. Porque a fé não é o objetivo. A fé é o processo. Muito parecido com o casamento. Os votos que você faz não são o fim, são só o começo. É preciso tempo e dedicação. Todos os dias. Legal. Ou. Ou. Você quer saber quando vai acontecer? Não. Chambers, 86.
que você está fazendo aqui? Você não me ligou de volta. Me desculpa. Eu tive um dia ruim ontem e... Eu sei, foi por isso que eu te liguei. Oh, que tal um oi? É bom te ver. Desculpa. Oi, A gente pode... Tá bom. Onde você estava? Não atendi o celular? Eu estava numa reunião e tive que desligar. Me desculpa. Você quer falar sobre ontem? Não, não quero. Não acha que a gente devia? Tá, o que tá pensando? Por que tá falando comigo assim? Como se eu fosse uma estranha? Ela me deixou ontem. Eu posso ter um pouco de espaço, por favor? Eu sei, eu só tô preocupada com você. Eu sei. Desculpa. Eu sei que tá, é só... Quer que eu vá? Pô, você sabe que não foi culpa sua. Não foi culpa de ninguém. É claro que foi culpa minha. Por que tem que ser culpa de alguém? As coisas acontecem no universo, Paul, na vida. Bom, eu tenho uma perspectiva um pouco diferente disso. Eu sei. E é uma das coisas que sempre amei em você. Você tem uma força e uma certeza que eu nunca tive. Mas isso... Isso foi culpa minha. Como? Eu nunca devia ter ido pra longe. Pro Afeganistão? Foi idiotice. Eu nunca pensei no que aconteceria. Eu fui muito idiota. É isso que acha? É o que eu acho. Não, Paul. O quê? O quê? A Sarah teve o caso antes de você ir. Ai, Deus. Sinto muito. Sinto muito mesmo. Achei que soubesse. Dá um minuto, por favor. Me dá um minuto. Só me dá um espaço, desculpa, por favor. Opa. O que está acontecendo? Eu já te ligo. O que quer que seja, por que está acontecendo na minha sala? Eu sinto muito, oi. Eu sou a Grace, sou a cunhada do Paul, a irmã da Sarah. Oi. Eu sou fã da sua irmã. Ah, obrigada. Ah, desculpa, nós invadimos a sua sala. É, invadiram. Poderia nos dar alguns minutos? Desculpa, eu só... Paul. Pode ser, Gary. Tudo bem. Aí, conseguiu o nome para o seu amigo, tá bom? O número está bem aqui. Eles conseguem vê-lo hoje, se ele puder. Vou deixar aqui. Obrigado. Ele não sabe, né? Não. Poderia ajudar se conversasse com alguém. Se não comigo, com outra pessoa. Eu queria falar com a Sarah sobre isso, mas ela não retorna minhas ligações. Eu nem sei onde ela tá. Pelo que você falou, ela pode estar com outro cara. Não, Paul, ela não está. Não está. Acabou. Como sabe? Porque ela tá comigo. Quê? Por que não contou pra mim? Paul, por favor. Pode falar pra ela me ligar de volta? Não posso. Desculpa. Tem que ser paciente. Por quê? Você tem que dar um tempo pra ela. Dar um tempo pra ela? Quanto tempo? Um dia? Uma semana? Um mês? Pô, qual é? Eu te conheço desde os 18 anos. E a Sarah casar com você foi a melhor coisa que ela já fez. E sempre seríamos uma família. E é por isso que eu vim aqui hoje. Eu nem sei por que isso aconteceu, mas... Você deveria falar com alguém. Tá, eu vou. Promete? Prometo, sim. Tá, eu agradeço que tenha vindo. Obrigado. Abraço. Claro. Oi, Matt. Sou eu. É por isso que eu tô ligando. Na verdade, eu vou mandar por mensagem também. Eles disseram que se você puder, vão falar com você logo. Hoje. É. Uhum. Tá bom, boa sorte. Me avisa como foi, me liga depois, tá bom? Posso te pedir um favor? Um grande favor? Eu tô fazendo uma entrevista e tá ficando meio estranha. Bom, esse é o problema. Eu não sei.
Se eu te mandar uma foto, você pode checar, verificar no banco de dados. Isso é possível? Sério? Não, é perfeito. Amanhã tá ótimo. Tá bom. Tchau. O que que tá rolando? Olha, desculpa, Gary. O que foi? Tem um problema com a história? Fala aí. A Sarah me deixou. Ontem. Eu sinto muito. Por que não disse nada? Tava ruim desde que eu voltei. Eu devia ter dito. Eu não sei por quê, eu não... É por causa do Afeganistão? Eu achei que fosse, mas... Agora, eu acho que pode ser um problema maior, mais antigo. Eu tô tentando descobrir. Certo. Bom, talvez seja a hora de tirar aquelas férias. Hã? É, eu acho. Tá bom, Paul. Acha que conseguem se acertar? Eu não sei, eu acho que talvez ela esteja melhor sem mim. Não fala isso. Nunca pensa isso. Quando a Amy deixou, eu fiquei maluco. Eu tive pensamentos que eu nunca tinha tido antes, loucos. Pensamentos muito estranhos. Então, talvez parte tenha sido pelo choque, pela tristeza. Mas a pior parte disso pra mim foi a grande decepção. Gary, eu não preciso que faça. Não, me escuta. Escuta isso. Eu sempre tive pensamentos ruins sobre como a minha vida seria, como o que aconteceria, quer dizer, pobreza, uma doença horrível ou qualquer outra coisa. Mas eu nunca imaginei que o meu casamento fosse acabar. Eu fui ingênuo? Foi isso? É sério? Por que logo comigo? Porque eu tenho fé? Isso me faz especial? Bom, não faz? Faz. É exatamente isso, faz sim. E foi a fé que salvou a Anne e a mim. Claro, precisamos de ajuda e levou um tempo. Mas ele estava por lá, por nós, quando precisamos dele. Vocês só precisam se acertar. É, eu sei. Eu tô tentando. Ainda ama a Sarah? Você sabe que eu amo. Tá bom, tá bom. Olha só. Encontre a sua esperança e resolva isso. Se esse tempo não fosse um fator. Não, mas espera, eu não tô entendendo. Do que você tá falando? Desculpa, esquece o que eu disse. É só... Gary, essa entrevista tá... Eu não sei, ela... tá me consumindo. É onde esteve nos últimos dois dias? É sim. É uma entrevista mesmo? É sim, é. Com Deus. Tá certo. Já falou disso pro pessoal da edição impressa, não foi? Sim. E eles adoraram. Qual é, Gary? Olha pra mim. A minha mulher me deixou, eu tô me acabando de chorar na sua sala. Pode ser que eu precise lidar com umas coisas agora. Escuta, resolve isso. Cuida de você primeiro. E lembra do que eu falei. Acerta isso. Valeu, Gary. De nada. Atende. Quase atendi a ligação. Eu queria falar com ele. E por que não atendeu? Porque eu destruí o meu casamento. Sarah, eu não aguento mais. Sério, eu preciso falar com você. Você pode me ligar de volta. É importante. Por favor, me liga. Tá bom, tchau. Espera, o quê?
Que homem voltaria com a mulher que traiu ele? O Paul estava sempre no trabalho ou na biblioteca teológica. Ele parou de ir para a igreja no grupo dos homens porque perdeu a fé. E a culpa é minha. Ele estava longe. Você não sabe o que eu fiz. Sei que é humana. Você me conhece. Sabe que não acredito em toda essa coisa de orar para Jesus, mas talvez você devesse. Tá me dizendo para orar? Mal não faz. Não vai mudar o que eu fiz. Não tem volta para o que eu fiz, nunca. Porque ele está se mostrando em vez de estar se escondendo. O que eu sou para mim mesmo? Ninguém me amou, quem sou eu? Tá bom. Bem-vindo de volta. Obrigado. Eu tenho algumas perguntas. Uhum. Hoje é a nossa última entrevista. E eu quero tirar algumas conclusões. Que bom, eu também. Pode deixar. Tá bom. Obrigado. Tá, gravando sexta-feira, 3 de junho, última entrevista. Sei l'unico vero Dio? Io sono l'unico vero Dio.
Seu italiano é muito bom. Bom, eu estudei um ano em Roma. Bom, tempo bem empregado. Você me deu uma notícia perturbadora ontem. Foi novidade? Você disse que está aqui porque eu orei, que está aqui para me ajudar. É isso. E me disse que eu vou morrer. Como isso vai me ajudar? Bom, você é jornalista. Com certeza valoriza a importância de um prazo. Desculpe. Eu sabia que isso traria aqui. Então foi manipulação? Não, motivação é a palavra que usaria. E aqui está você. Estava me impressionando. Sim, é claro. Como me impressionou desde o começo. Talvez precisasse de um empurrão. Esse é seu trabalho? Paul, eu já disse. Tenho um papel ativo na vida de todos os meus filhos. Então, vamos parar de perder tempo com coisas que você já sabe e vamos continuar. Vamos lá? E pode riscar essa primeira pergunta da sua lista. Deus é só um relojoeiro? Agora já sabe. Então é assim que funciona quando Deus atende suas orações? Eu nunca disse que estava aqui para atender suas orações. Tá, você disse que veio porque orei, então você entende a minha confusão. Mas parece que foi só para me dar uma má notícia, não é? Porque, sabe, eu me sinto bem. Oh, está aqui para barganhar comigo? Não. Ah, que bom. Ótimo, então vamos continuar. Claro. Vamos falar de salvação. Isso não está na sua lista de hoje, está? Não. Enfim, discutimos isso ontem. Tenho mais perguntas. Acho que já falamos muito disso. É um grande assunto. Ah, eu sei. Importante para os meus leitores. Os meus também. Tá, então qual o problema? Parece que nós não aprofundamos. Bom, sabe, agora eu sinto que é um pouco mais pessoal para mim. Eu achei que seria. Sério? É tudo o que tem para dizer para mim? O que mais você quer? Ah, eu não sei. Respostas? Para quais perguntas? Ah, isso é perfeito. Viu, é isso que deixa pessoas boas malucas. Tentamos ser bons, tentamos te agradar e precisamos de respostas. E para onde você vai? Tem ideia da sensação que isso dá? Como ser julgado todos os dias? Tudo que queremos é paz de espírito, mas você é tipo, não sei, um desmancha-prazeres cósmico. Que bom, que bom. Agora estamos chegando a algum lugar. Não tá parecendo. Pô, você acha que salvação é um fardo? Sim. Mas não é. É um presente. Tá, você e eu temos lembranças diferentes da minha aula dominical. Tudo bem, deixa eu tentar esclarecer. Por favor. Você é um dos meus filhos. É o que diz? Agora, quando você é criança, seus pais têm regras, certo? É claro. Quando você cresce, o que acontece? Quer dizer, com os meus pais? Sim. O que muda para você com os seus pais? Ah, não sei. Menos regras, mais responsabilidade. É isso que quer dizer? Sim, mais liberdade também, certo? Então, está vendo? Não! O que você... Desculpa, a gente... Ainda está falando de salvação ou... Tá bom, vou colocar no contexto bíblico. Nos primeiros dias, os homens eram maus. É, isso não deu muito certo para eles também. Não, a salvação não era possível antes como é agora. Mas eu lhes dei outra chance. Um novo conjunto de regras. Moisés. Isso mesmo, a lei era clara. Mas o caminho até mim ainda era indireto e difícil. Mas tudo isso mudou um dia, há muito tempo em Belém. Foi uma boa notícia, mas também foi o começo de uma nova convenção. Um novo caminho. Tá, claro. Por exemplo... Moisés tinha os 10 mandamentos, mas depois Jesus só mencionou 6 em 2 ocasiões. Conheço a controvérsia. Sim. Quando perguntado como o homem pode entrar nos céus, Jesus disse: não matarás, não roubarás, não cometerás adultério, não darás falso testemunho, honrarás pai e mãe, amarás ao próximo como a ti mesmo. Em Mateus e Marcos, isso eu sei. Ele deixou 4 fora da lista. Os 4 primeiros, isso eu sei. Sim, os 4 que lidam com o relacionamento do homem com Deus. O que isso lhe diz? Eu imagino que não seja um erro. Vamos lá, pense nisso. O que é mais provável? Que Jesus tenha esquecido 4 dos 10 mandamentos ou que Jesus soubesse que o mundo mudava, que ele mudava o mundo e sentiu que não precisava lembrar seus seguidores que o dia do Sabá é sagrado ou que só há um Deus verdadeiro? E ele estava certo? Sobre o quê? Deus. Bom, pense, há muitos politeístas hoje em dia? Io sono l'unico vero Dio. E você pode riscar também essa pergunta da sua lista. Você é o único e verdadeiro Deus? Está claro? Isso tudo é muito interessante, mas eu ainda não me vejo nisso. Tá bom. O que acha dessa manchete? A sua vida não é um teste para a vida pós-morte. E se você parar de se preocupar com isso, pode ter tempo para fazer outras coisas, coisas como amar uns aos outros e viver a sua vida. Pelo tempo que durar.
É. Paul, eu lhe dei um grande presente. Uma nova motivação, uma nova responsabilidade. Mas depende de você receber o meu presente. Antes que seja tarde demais. Viu, é isso. Você disse que veio aqui para me ajudar, mas isso meio que parece uma ameaça. Por que não posso fazer duas coisas ao mesmo tempo? Hum? Por milhares de anos, Paul, tenho tentado ajudá-los a achar o caminho até mim. Agora, sempre consegui? Bom, pergunte a Noé. Fui vingativo demais antes? Talvez. Mas nunca há uma ameaça real sem uma consequência real. Então tá aqui para me ameaçar? É isso que você acha mesmo? De qualquer jeito, eu espero um resultado melhor do que nos dias de Noé. Ah, eu também. Antes precisei de um dilúvio. Agora somos só você e eu nesta sala com um gravador digital. Não é o que vem à mente quando você pensa em intervenção divina, certo? Não, não mesmo. O meu editor estava preocupado que eu estava em perigo. Eu tenho a mesma preocupação. É, eu acho que ele... Eu acho que ele quis dizer que você é perigoso. Eu estou em perigo? Do que temos falado nos últimos 3 dias, Paul? De você. Para. Você... Por favor. Você é a pessoa... Por favor, para. Desculpe. Por favor, para! Está chateado. Tô! Já faz 3 dias, é claro que eu tô chateado. Que reação você acha que eu teria? Mas você sabia disso, não é? Não sabia? Sabia. Então admite. Estou impressionado que tenha durado tanto. Paul, o quê? Você pensou que tinha uma entrevista com o Todo-Poderoso. Ninguém em seu juízo perfeito acreditaria nisso, mas aqui está você, 3º dia, de volta por mais. E, por favor, não diga, achei que seria uma boa história, por favor. É, bom, eu achei. Paul, você está claramente no meio de uma crise pessoal. Então apareci, ofereci uma entrevista com Deus e foi tudo o que precisou para você vir. Não foi? Ou o que isso lhe diz sobre si mesmo? Isso não é justo. É justo. Tenho feito um favor para você nesses 3 dias, Paul. Eu lhe dei algo no que pensar além da sua própria vida. Então o quê? Isso aqui é um grande golpe elaborado? Ah, você ficaria surpreso? Eu não acredito nisso. Você me disse que era Deus. Isso mesmo. E se você não quisesse que fosse verdade, você e eu não estaríamos aqui agora. Não desligou o celular. É. E agora vai embora? Vou. A foto que me mandou era de verdade. Esse cara. Ele morreu no Afeganistão 2 anos atrás. É uma piada? Te ligo de volta. Oi, dá licença. Oi. Pois não. É, eu tava nessa sala, 22. Nessa sala aqui? É, você sabe de quem é essa sala? Eu achei que fosse um depósito, não é não? Que coisa. Quem você está procurando? Talvez tenha a chave. Esquece, obrigado. Quem é você? Sente-se, Paul. Vamos conversar sobre isso. Não, me diz quem é você. Acho que você devia... Quem é você? Você sabe quem eu sou. O príncipe das mentiras? Tente lembrar dos últimos 3 dias, Paul. Eu lhe contei alguma mentira? Sim. Não, eu não sei. Bom, eu contei? Eu não sei. Tudo que você disse pode ser mentira. Mas cada palavra era verdade, você sabe. Você me disse que era Deus. Disse. Deus mesmo. Deus mesmo. Mas notícias, de acordo com meu amigo, você morreu. Bom, eu entendo, mas às vezes é assim que parece. Juro pra você, Deus vive. Eu não acredito que eu concordei com isso. Por que você entrou em contato comigo? Você me chamou. Como assim eu te chamei? Chamou. O quê? Você entrou em contato. 3 dias, 3 entrevistas, 3 locais. E como eu fiz isso? O quê? Você entrou em contato comigo. Como entrei em contato? Eu te liguei, ou mandei uma carta, ou foi um e-mail, Snapchat, como? Eu não sei.
Paul, pense nisso. Não, não pode estar acontecendo. Mas está. Então, por favor, por que não sente e vamos conversar? Só estou aqui para ajudá-lo. Ajudar? É. Isso é piada. Como me ajudou? Impedindo você de tomar uma decisão muito ruim e o mantendo a salvo. A salvo? Sim. Você me disse que eu ia morrer. Sim. Ia me dizer quando? Sim, mas você já sabia. Do que está falando? Como eu sabia? Como é que eu podia saber? Você sabia exatamente quando. Como eu ia saber? Porque ia acontecer pelas suas próprias mãos, Paul. Não. Não, você não sabe disso. Nem sempre há sinais quando alguém está com problemas. Mas você não pode esconder de mim. Por que está fazendo isso comigo? Você perdeu o seu caminho, Paul. Não, você deixou isso acontecer comigo. Como assim? Eu orei. Eu orei. Eu sei que orou. Implorei a sua ajuda. E você acha que coisas ruins aconteceram com você porque eu não vi? Você não ouviu? Coisas ruins acontecem todo tempo, todo dia, a cada minuto de cada dia. Você sabe disso, você mesmo disse. E é muito triste. Mas a maioria das pessoas só parece notar as coisas ruins quando acontecem com elas. E talvez essa seja a parte mais triste. Você precisa se sentar. Por que não ajuda a gente? Eu ouço vocês. Ouço tudo. Porque há guerra, fome, pobreza, doenças, fogo, enchente e crianças que somem. O homem perde a esperança. Tem que fazer algo. Sim, fazer algo. Você tem mais poder do que pensa, Paul. Alimento pode ser plantado, doenças curadas, guerras terminadas. Um veterano com problemas pode ser ajudado e um casamento pode ser salvo. Então, quando me perguntarem por que tudo isso está acontecendo, comecem olhando uns para os outros. E é lá que eu estarei. Não, eu preciso de um milagre. Bom, milagres acontecem todos os dias e às vezes... Às vezes, o milagre é você. O quê? O que é que está acontecendo? Nunca se sabe. Não. Não. Minha salvação. Tenha paciência. Eu lhe disse. Às vezes, coisas ruins acontecem com pessoas muito boas. Me liga, tenho novidades. Vou ligar. Acho que eu vou andando. E aí, Matt, como foi hoje? Ótimo. Nossa, legal. Não, tudo bem. É só o telefone. Tá bom. Foi um milagre. Quem sou eu pra dizer que não foi, né? Não, já era a hora. A Sarah? Tá, claro, eu digo pra ela. Tá, eu digo sim. Tá. Fico feliz. Eu tô muito feliz por você. É claro.
Tá bom, cara. Tchau. Até mais. Tchau. Bom ver você. Cadê a bicicleta? Eu não tenho ideia. O que houve? Ela sumiu. Você amava ela. Não é só uma bicicleta. O que é isso na sua mão? Eu quebrei uma das canecas de Jade. Você tá bem? Tô, vai sarar. Desculpa pela caneca. É só uma caneca. Você tá bem? Tô. Escuta, eu vim pedir desculpa. Sinto muito. Eu tô envergonhada. Eu te amava. Eu ainda te amo. Eu te perdoo. Eu tenho que ir. Tchau. Espera. Posso perguntar uma coisa? Você acha que voltar aqui hoje foi algum tipo de sinal? Sara, você voltou. Eu te falei. Equinácia. É ótimo. Equinácia? É, ela faz milagres. Milagres. Olha, acontecem todo dia. Vamos conversar? Lá dentro? Tá bom. Eu gostaria disso. Sara. Eu também te amo. Ter fé não vale muito, se você realmente não acreditar. Eu continuei orando, claro.
mas parei de procurar. E até de ouvir. O que você poderia fazer que estaria além do meu poder de perdoar? Então, sim. Eu entendi agora. Com certeza foi um sinal. Versão brasileira, Unisom. It's a new day. Could that mean there's new life? I'll dare to be hopeful if the sun reclaims the sky. So everything's a shade of green. Then growth can seem a real possibility. Oh, in the stillness I'll know. Reason 1001. Reason 1001. Reason 1001. Entrevista com Deus.